foi a tua... Eu não consigo conectar tão bem. Olha, incrível. Ok, foi a tua prenda de Natal, uma das tuas prendas de Natal. Que intenso, mas gostaste? É, eu gostei muito, gostei muito. Foi super engraçado. Um conceito diferente de espetáculo. Estás a ver? Risos, risos, bons de risos. E obrigado pela... One Love, estamos juntos. One Love. Obrigado pela Mariana me sustentar. comprar-me entretenimento. Mentira. Se eu não tenho entretenimento, só fico em casa. Hoje recebi uma encomenda da Cézanne. Isto não costuma acontecer todos os dias. Papai, sou mesmo nada. Como é que isto está encravado? Se calhar só pode estar encravado. Eles têm sempre um perfume incrível. Eu gostava de saber qual é que é este perfume. Os embrulhos da Cézanne são sempre lindíssimos. Oh meu Deus! A primeira peça é uma camisola de gola alta, assim com alguma textura. Eu já queria uma camisola assim, de boa qualidade há imenso tempo, porque eu comprei uma na Mango o ano passado e ela é de fibra, então eu cheirava imenso a suor. Camisolas pretas são um essencial no armário. Eu, por acaso, no outro dia fui à Brandy Melville e comprei topzinhos assim deste género. Eu comprei este branco e o preto e eles dão com imensas coisas, tipo, eu adoro. Aos poucos tenho tentado arranjar assim um armário mais cápsula, com peças que eu realmente gosto e que posso usar em diferentes circunstâncias e que sejam assim peças básicas. Por isso, se vocês gostavam de ver assim um vídeo de essenciais, digam-me. Está ali o meu professor do Cambridge. Ele vive ali. Que engraçado. E a peça que eu estava mais entusiasmada é este casaquinho. Como assim? Eu adoro casaquinhos da avó, vocês sabem. Já queria um casaco deste há imenso tempo e isto é da cor perfeita. Eu encomendei ambas as peças em S. Oh, meu Deus! Ah, eu adoro casacos. Este casaco é lindo. Como assim? Este casaco é ridiculamente bonito. Eu não estou a conseguir lidar. Ele é um bocado quente. Oh, meu Deus, o meu cabelo não está a conseguir lidar com esta mola. Quando tem o cabelo grosso como o meu, é um bocado difícil usar este tipo de molinhas. Porque... lá está, o cabelo não suporta tanto peso e esta mola já está a morrer. Espero que vocês tenham gostado deste unboxing. Estou muito happy com o meu novo casaco, mas agora estou a suar e preciso tomar banho. Aquele banho depois da faculdade, que sabe pela vida, vocês sabem. Como tomei banho, decidi fazer a minha skincare, o que me tem deixado um bocado desmotivada, porque sinto que estou a perder tempo, não é? Porque eu continuo a lavar a cara, a pôr cremes e montes de coisinhas, beber água e continuo com borbulhas. O que é mesmo chato e triste, porque eu nunca tive borbulhas e claro que isto não é um problema e vocês se calhar vão começar a dizer nos comentários, Mariana, tipo, há coisas muito piores no mundo e há coisas muito piores a acontecer e claro, e é ridículo se calhar eu estar a dar demasiada importância a este acontecimento que é eu ter borbulhas e se calhar estar na adolescência outra vez. O facto de eu ter começado a ganhar borbulhas por causa da máscara, quer dizer, eu não sei, é uma opção. Não quer dizer que eu vá deixar de usar máscara ou que eu seja contra a máscara, porque é importante usar máscara, principalmente quando estamos na rua e estão pessoas à nossa volta. Eu não costumo partilhar muito este meu lado vulnerável, o que de facto acaba por ser o meu lado vulnerável, porque é uma coisa que me incomoda e me deixa um bocado triste, porque lá está, eu não sei como é que as pessoas podem receber um problema meu. Quando partilhamos problemas nossos na internet, não sabemos como é que as pessoas vão receber, porque nem todas as pessoas que veem as nossas coisas, e eu tenho completa consciência, há pessoas que se calhar veem as minhas coisas só mesmo para me ver falhar ou me ver dizer uma coisa que não está tão certa. A realidade é que eu sou um ser humano e há vídeos em que eu posso dizer uma coisa que se calhar daqui a 2 ou 3 meses a minha opinião vai mudar e a minha perspectiva sobre aquele assunto vai mudar, mas não deixa de ser, lá está, uma coisa que me incomoda e eu partilhei uma fotografia no Instagram das minhas borbulhas. Parecendo que não, quando publiquei aquela fotografia, muitas pessoas disseram que estava a passar pelo mesmo. Sinto que falo deste problema em demasiados vídeos, mas por um lado também acho que
posso estar a ajudar alguém que esteja a passar pelo mesmo e também sinta isto como uma insegurança, porque para mim as borbulhas nunca foram uma insegurança, porque nunca as tive, e temos que aprender a lidar com estas coisas que acontecem, mas lá está, são só borbulhas, e é o que eu tento dizer, tipo, são só borbulhas, e mesmo quando as minhas borbulhas passarem, eu não vos vou conseguir dar a fórmula milagrosa para resolver as borbulhas, porque o problema da skincare e a parte chata de sermos pessoas únicas, é a única parte chata de sermos pessoas únicas, é que uma coisa que funciona para mim pode não funcionar para vocês, ou vice-versa, percebem? E muitas pessoas também me deram alternativas e cremes e põe limão, põe pasta de dentes, põe aquilo, põe aquilo outro. Fico mesmo feliz por me terem dado sugestões, mas por outro lado não sei se vai funcionar comigo. E eu posso testar uma fórmula e depois testar outra e outra e outra, mas também não quero que a minha cara seja uma experiência de laboratório. Então estou um bocado confusa, mas obrigada por todas as mensagens com sugestões e com coisas que eu posso usar na minha cara, ou então só mensagens queridas que a sério que reconfortaram o meu coração. E eu tenho que deixar de pôr a mão na cara, não é? Porque pôr a mão na cara também não ajuda, e se calhar devo beber mais água. Pronto, nós somos humanos e a internet consegue ser um sítio um bocado tóxico, parecendo que não, as coisas que pomos na internet são coisas meio definitivas, não é? O conselho que eu vos dou é simplesmente darem sempre o benefício da dúvida em tudo o que vocês veem, seja em relações extremamente perfeitas, porque não há relações perfeitas, ou seja, mesmo pessoas que pareçam extremamente compatíveis, há sempre falhas e há sempre coisas que são precisas, tipo trabalhar. Sempre consomem conteúdos e veem as coisas, deem sempre o benefício da dúvida ou tentem perceber que nem tudo é aquilo que nós vemos, e não há mal vermos coisas felizes e em que as pessoas estão bem, porque também isso pode nos ajudar em dias mais tristes. Isso acontece comigo, quando eu estou mais em baixo, ver um vídeo de uma pessoa que está bem e que é super proativa pode-me ajudar. Pronto, estamos juntos, vamos beber água e arranjar um creme milagroso, talvez um creme natural. Nunca experimentei produtos naturais na cara e podem ser a solução, não sei. Lençóis lavados, por isso a cama está a cheirar mesmo bem. Eu janto sempre um bocadinho tarde, por isso chega esta altura da noite e eu não tenho grande coisa para fazer porque já é tarde e preciso dormir, mas eu acho que antes de me deitar vou acabar de ver um episódio do Abstract, que é uma série do Netflix que eu tenho andado a ver. Uma coisa que é boa naquela série é que vocês não precisam de seguir uma ordem cronológica, podem ver os episódios que vos interessam a nível de áreas artísticas. Como vocês já perceberam, estou mesmo com cara de sono. Por isso, vou-me deitar. Espero que muito vocês tenham gostado deste vídeo e vemo-nos no próximo. Adeus.